que é a morte de uma influenciadora depois de uma complicação numa cirurgia de lipoaspiração. Esse assunto está repercutindo bastante, porque vem toda uma discussão, sobre o corpo, né? E você perseguir padrões estéticos, que são colocados aí como praticamente regras às mulheres. A gente está acompanhando o caso da morte dessa influenciadora digital, a Luana Andrade. A Lu Andrade, como ela é conhecida, morreu aos 29 anos de idade. Ela foi internada na segunda-feira para passar por uma cirurgia de lipoaspiração, mas teve a complicação, durante o procedimento, segundo o Hospital São Luís, onde aconteceu a cirurgia. A informação é que a causa da morte foi uma embolia pulmonar maciça. Luana ficou conhecida ao participar de um reality show na TV Record. Atualmente, ela trabalhava como assistente de palco no programa Domingo Legal, no SBT. O velório e a cremação, de Lu Andrade aconteceram agora pela manhã em Taboão da Serra, na região metropolitana de São Paulo. O assunto está repercutindo bastante sobre quais são os limites disso, os riscos, inclusive, de uma cirurgia como essa. Ontem mesmo, o Diego Saza, meu colega aqui de UOL, entrevistou o cirurgião plástico Fernando Amato para falar sobre isso, e ele disse que a cirurgia, de lipoaspiração no joelho, que era a informação justamente que ela, teria sido submetida, é uma cirurgia com poucos riscos e que ele ficou surpreendido, com essa complicação. Vamos ouvir o que disse o cirurgião Fernando Amato. Alô, Andrade. Diego, boa noite, obrigado pelo convite aí. Lamentável, estou até chocado com essa história, porque é extremamente raro, né, você ter um tipo de complicação como essa, né, evoluir a óbito. Então, assim, a lipoaspiração, ela é um procedimento cirúrgico, deve ser feito por médicos, cirurgiões plásticos, tem seus riscos, existem regras do CFM, para realizar esse procedimento. Agora, a embolia, né, durante um ato cirúrgico, dificilmente ela está relacionada a uma trombose, né, que também é um risco de qualquer procedimento cirúrgico. Geralmente é uma embolia gordurosa, né? Numa lipoaspiração pode sim ter embolia gordurosa, que é quando um pedacinho de gordura entra no vaso sanguíneo e vai para o pulmão. E esse seria o trombo, embolismo, né? Pulmonar por conta de uma embolia gordurosa. E é extremamente raro, mas pode estar relacionado, por exemplo, a enxerto de gordura, quando é injetado a gordura. Em alguma região, por exemplo, um músculo, né, no músculo glúteo, no bumbum, é um risco. Inclusive, nos Estados Unidos, existe na Flórida uma restrição, uma proibição de fazer enxerto de gordura na região profunda do bumbum, né, onde tem a musculatura, exatamente pelo risco da embolia gordurosa. Pois é, Tá doutor, aí a fala é algo que do consta. cirurgião plástico, sobre isso. E a gente está vendo a repercussão a respeito desse caso. Inclusive, a nossa colega Luciana Bonin também escreveu a respeito disso, está aqui conosco ao vivo. Agradeço a sua participação, mesmo que seja para falar, né, justamente sobre um caso tão. Não, não dá nem para a gente chamar de triste, né? Assim, a gente já tratou disso outras vezes, mais uma vez, a questão dos parâmetros que são colocados ao corpo da mulher a todo momento. Até quando a gente vai ter que falar sobre isso, né, Luciana? Boa tarde para você. Oi, boa tarde, Fabiola. Eu fico triste, eu acho muito triste que a gente esteja repetindo isso. E assim, você estava falando aí enquanto eu esperava para entrar, e eu estava vendo as fotos dela, né? Uma mulher lindíssima. E aí é inevitável, e aí, Fabiola, você como mulher também me corrija se sou só eu, mas eu olho e falo, nossa, que linda, que corpo perfeito. A gente mesmo reproduz esse padrão, a gente mesmo fala como se fosse uma pena ela ter morrido tendo esse corpo perfeito, mas espera aí, que corpo é perfeito? Se ela não tivesse esse corpo e tivesse buscando ter esse corpo que ela já tem, seria natural que ela passasse por um procedimento arriscado como esse? E você colocou o médico falando, né? Ele disse que isso não é muito comum, mas o risco existe, isso aconteceu ontem. E a gente passa por cirurgias que eu nem imaginava que existiam. Eu não sabia que tinha uma cirurgia para retirar a gordura do joelho de uma pessoa que está na